ainda tá bolada comigo? Eu não confio mais em você. Eu sei. Me deixa. Eu amo você. Para com isso, Diego. Por quê? Porque eu não quero mais sofrer. Dessa vez vai ser diferente. Primeiro você vai ter que provar. Eu? Se vai ser diferente, eu quero ver. Eu vou passar a vida tendo que provar coisas pros outros? O que você acha? Que eu mereço outra chance. Jura? Roberta, você ainda me ama. Eu não quero falar disso. Então, porque amo? Eu tô confusa. Tá? Nunca! Roberta, por favor. Não! Esquece que a gente se beijou. Eu não vou colocar minha cara pra levar tapa de novo.